A gente vai falar de uma celebridade que ficou presa, mas calma, foi presa no aeroporto. Isso porque, enquanto o namorado dela, que a gente já entrevistou, Diogo Nogueira, ele estava se apresentando aí num festival de música aqui no Brasil, numa homenagem para Alcione. A atriz Paola Oliveira passou por um grande susto, sabe aonde, gente? Isso aqui é perrengue chique, viu? Em Paris, a atriz ela foi detida aí por policiais após perder o passaporte. A Paola contou que havia acabado de desembarcar do avião, aí após cerca de 12 horas de viagem, quando percebeu que havia perdido o quê? O documento, o passaporte. Tu acha? A artista ficou detida por 5 horas, gente. E aí, ao tentar passar pelo posto de imigração, que é uma coisa muito rígida, né? Bora só ver o perrengue que ela passou. Mas tá tudo bem, ela tá divando em Paris, veja. De passaporte. Cara, suando de nervosa. Tem uma polícia que não me deixa passar pra lá. E ali tem outra polícia que não me deixa voltar de onde eu vim. Será que a gente não podia usar um artifício daquele? Tu acha? Voltou, tá de boas em Paris. Ó.